Barbeiro, vamos lá, uma dica bacana para você diferenciar uma barba espartana de uma short box. Vamos lá, toda barba espartana, a marcação dela, o vértice, é uma marcação curta, cortado no ângulo em diagonal. Este ângulo é chamado ângulo obtuso, que pode ser até 120 graus. Se fosse uma short box, alinhamento, aresta, esse vértice, ele iria pegar na ponta, tá, da barba descendo, fazendo essa angulação quadrada. Então essa angulação seria uma angulação de 90 graus. Tem que ser perpendicular dos dois lados, 90 graus. E aqui também para você poder entrar numa simetria da barba, para fazer uma barba perfeita. Então vamos lá, recapitulando. Barba espartana, vértice curto, cortado em diagonal no ângulo obtuso. Short box, ângulo mais essa aresta mais alongada, achando o vértice com a ponta fazendo um ângulo de 90 graus. Beleza? Deixa a dica.